I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Fala, rapaziadinha, diretamente aqui de Ohio, Columbus. É o seguinte, vim fazer uma compra aqui no Walmart rapidinho porque tá rolando uma disputa internacional, coisa de doido, tá? O que acontece? Os bodybuilders open, né? Os grandões, a categoria do Giga, os caras ficam disputando quem tem o braço maior, quem é mais pesado, né? Quem é o mais grosso, grotesco, certo? Essa é a disputa deles. A disputa dos Classics é quem é maior, mais seco, mantendo a estética. Quem é o mais estético, não é essa? Agora, a disputa dos Men's Physique, qual que é? Quem tem a cintura mais fina, certo? Quem tem a cinturinha de pilão. E tá rolando a disputa aí. Quem é o Men's Physique com a menor cintura do mundo? E o Diogo Montenegro assina embaixo que ele é o Men's Physique com a menor cintura do mundo. Então eu passei aqui no Walmart que eu vou comprar uma fita métrica que eu vou encontrar com ele agora na segunda mão de tinta pra gente tirar a prova pra saber se ele realmente tem a menor cintura dos Men's Physique do mundo. Comentem aí agora, o que vocês acham? Quanto deve ter o Diogo Montenegro de cintura em centímetros? Comentem isso. Quem acertar ganha um abraço. Bagulho de pesca. Esquentou, tá esquentando, Blaze. Ih, tem Juliette aqui, tá? Caralho, os caras vendem Juliette aqui, só que o nome aqui é Terminator. É pra pescaria, ó. Tem a Juliette aqui, filho. Esquece, vou lançar um Juju. Uma Juju dessa aqui. Brabo. What do you think? It's great. It's great. We're back up there. Do you like? Yeah. Thank you. Could you go help Renee for a minute? Moleque gasta. Cadê o Blazer? Blazer! Cadê esse moleque? Sweet. I'm fine. Mystery tape. What is it? Mystery tape. I think that would be in hardware in this section. Did you look over there? Second? Yeah, it's in the hardware section. Okay. Yeah. Thank you. You're welcome. Caralho, da moral, eu tô desenrolando muito, malandro. Vamos ver se eu acho aqui. Ah, deve ser por aqui. Mystery tape. Entendeu o que eu falei, né? Aqui tá bem quente. Opa, achei. É, como diz? Trena, achei trena. Can you help, bro? Where I find measuring tape? Here? Yeah, order. Right there. Order is measuring tape. What? Não. Oh, they measure tape. That's the size it's on. Oh, okay. Okay. Só tem esse tipo aqui mesmo. Other types. Porra, só tem essa gigante aqui de 100 metros. 100 fucking metros. Bom. I find this. We can use this, whatever. Blazer!
Caralho, o Blazer sumiu, mané. Cadê esse safado, velho? Será que ele tá lá na seção de biscoito de novo? Seguro. Ah, achei, safado. I find. Meu inglês. Eu perguntei pra rapaziada aqui, conversei com a rapaziada aqui, rapaziada. Me deu o papo, pô. Eu tô brabo nos inglês, filho. Toma, $4. Então, encontramos um pequeno percalço aqui, um pequeno probleminha, porque é o seguinte. A fita métrica aqui da Ares não é em centímetros. A fita métrica deles aqui é o que que é? Qual que é a... É pés? Fit? Pés não, é... Polegadas. É diferente, não é igual da... No Brasil. A gente vai ter que medir e converter no Google, que eu não sei quanto que... Não. Vocês sabem fazer conversão ainda, essa porra? Bom, conseguimos aqui comprar a fita métrica. Tudo ok, tudo legal. Os gringos ali, quando eu tava saindo, ficou falando do meu estilo, que eu tô estilosão aqui. Bagulho roxo. Olha o tênisinho do amigo. Caralho. Moleque, tá o aço, tá? Esquece. E agora vamos encontrar o Diogo Montenegro lá na segunda mão de tinta que ele vai fazer. Vamos dar uma filmada lá ali pintando e vamos medir a cintura dele. Aí sim, então, galera, me pede isso há muito tempo. É, então. Tá rolando uma disputa mundial, internacional. Qual mês physique tem a menor cintura do mundo? Quero ver quem vai acertar, podia rolar aí também. Quanto você acha que você tem de cintura? Eita, mano. Tu já mediu antes? Eu nunca medi, eu não faço ideia. Então, bolão, quanto você acha? Sei lá, mano, 70. 70 centímetros? É, pô. Será que é isso tudo? Ideia, mano. Acho que é, mina. 70 é tua aposta? Aí, galera. Quero ver de vocês aí, hein? Eu já pedi pra galera tentar arriscar aqui um número. Tira essa porra, né? É, pode tirar. Qual outro atleta que você acha que tem a cintura muito pequenininha? Jeremy Potting. Cintura muito pequena. Ryan Terry. É uma cintura muito pequena. Acho que eles dois. Então tá. Bom, vamos agora então. Última. É a última passada de tinta? Não, é a terceira, segunda, amanhã tem outra. Bom, a gente chegou aqui nas cabines da Protan, né? A Protan, que é uma marca de pintura corporal desde 1987, pelo que eu li ali. Cadê? Ah, tá aqui, ó. Ainda onde ele tirou a cola. Mas é realmente, é uma da... É a mais tradicional, né, o Diogo? É, mais tradicional, melhor, foi a primeira. E graças a Deus me patrocina desde o Amador, cara. São mais de... Cara, são uns 8 anos de patrocínio. Que legal. Então, eu sou muito feliz com eles. Nunca vacilaram comigo nas pinturas. E sempre tem essa estrutura magnífica aqui em todos os eventos grandes que a gente participa. Que maneiro. Então, a Protan, ela aluga essas áreas do hotel... Onde eles montam essa estrutura de pintura para o atleta vir, marca o horário certinho, vem, tem a pessoa especialista em pintar, que já tem a manha de pintura. Então é muito maior. Vocês podem ver, ó, tem essa cabine aqui com um suporte para não sujar muito, para que a tinta também não vaze para outros lugares aqui do hotel. Todo o chão é forrado para não ter risco de sujar nada. Tem um ventiladorzinho ali pro atleta não suar muito, porque quando a tinta entra em contato com o corpo, ela não secou, então ela tá meio molhadinha. Então, para não ficar feia a pintura. Então, a gente vai poder ver aí em primeira mão uma pintura do Diogo Montenegro no Art Classic Ohio. Ele já pintou ontem a primeira mão, hoje vai ser a segunda. Ah, foi hoje? Hoje de manhã. Hoje de manhã ele fez a primeira mão, agora ele vai fazer a segunda. E amanhã tem a terceira para ele entrar como? Encralacado, né, moleque? Com a luz do palco é muito forte. É. Às vezes você acha que você tá com uma cor boa, porque já tá escuro. Tá bem escuro, porra. A diferença é absurda, né? Mas quando bate a luz do palco, o cara fica todo claro. Então tem que passar pelo menos umas 3 mãos pro palco do profissional. Bom que ele só precisa passar também metade da coxa, né? Da coxa, né? Pra eles é bom que economiza tinta. Pra mim fica feio pra caralho. Olha lá. Caralho, mas dá uma diferença absurda, hein, Diogo? É isso que eu falei. Olha a diferença. Pô, o cara, né, já ficaria animado de entrar assim, né? Sim, pô, é. Mas não, se bate a luz do palco, isso aqui fica branco. Fica branco, né? Estoura. Aí não dá pra ver os cortes, né? Não dá pra ver os cortes. Muito top. O que tu usa pra pintar? Cueca mesmo, né? Mens physique não precisa
botar aquela tanguinha, né? Os caras botam, quando não tem a tanguinha, botam uma meia. Do bagulho, cara, é muito feio, mano. Tem que dividir backstage, não. Dividir a sala de tinta com os bodybuilders é muito esquisito. O maluco mete a meia no saco e no pinto, velho. Aí eu falei, pô... Igual um elefantinho. Por que já não traz a tanguinha, porra? Traz uma tanga que não usa pra competir preta. É porque acho que fica totalmente pintado. Vai que na hora do palco a tanguinha desce um pouquinho, vai ficar a linha da tanguinha. Vai parecer uma wellness. Tá com marquinha. E quem é não, que... nunca me convide pra uma pintura de um bodybuilder, cara. Você vai pintar sim. Você vai pintar um bodybuilder. É. E quem é que faz? É você? Elisa, meu. Elisa? Calma. Fala de novo que chegou o brownie. Oh, mano, chegou os brownies, por isso que eu atrasei um pouquinho, porque eles decidiram subir pra entregar. Eu falei, vai subir em 5 minutos. Demoraram meia hora pra subir, velho. Por quê? Hã? Por quê? Pra mim, não, o pessoal da recepção lá do hotel. E aí, eu descobri que eu calculei errado o peso das paradas. Eu pedi 2 caixas, achei que fosse, assim, de boa, né? Mano, cada caixa tem 1 quilo de brownie. São 2 quilos, velho. Sim. Porra. Sim. Let's go. Come here. É gelado? É. O cara tem a pele mais seca, eu tenho a pele seca pra caralho. Ela vai secar nesse tempo. Se o cara tem a pele mais oleosa, ele vai ficar com uns 40 minutos pra secar. É onde que, quando bate o ventinho, dá mais nervoso? Mano, pega na dorsal é foda, hein? Dá aquele... Fudeu. Mas costuma. Da hora pra caralho. Quando pegou no meio da coxa ali, eu vi que tu trancou. Tá. Tu trancou. É, embaixo também. Quando ela é nas costas, mano, é foda. Parte de trás, pega o gelo que você... Mas tá entrando uma faca de gelo em você. E o pessoal brinca e fala, ô Diogo, pô, qual a pior parte da preparação? Fala, passar pra tá no frio, velho. É a pior parte, porque é muito foda. Foda, mas ainda tem vezes que eles botam um ventilador forte pra caralho pra secar. Aí fodeu, mano. Esse aqui tá de boa. Esse tá de boa. Bom, vamos esperar aqui então 20 minutinhos a tinta secar no Diogo e a gente vai fazer a medição da cintura dele, tá? Daqui a pouquinho. Bom, rapaziada, chegou a hora da verdade. Vamos ver quantos centímetros tem a cintura do Diogo Montenegro. Dizem as boas línguas que você tem a menor cintura do Men's Physique Brasil. Men's Physique Mundo, desculpa. Será, mano? Será não, tu me falou no telefone. Ah, a mulher falou que o Ryan Terry é brabo também. Ryan Terry, você tá desafiado a medir tua cintura aí e mandar o vídeo pra nós. É. Vamos ver? Lembrando que amanhã ela pode estar mais fina ainda. É, hoje a gente não tá com a hidratação, tô com água, 4 litros de água ainda. Então, mano, amanhã, quando sair tudo... É, então vamos ver. Precisa nem tirar a roupa não, só te levanta a camisa. Cintura aonde que mede? Aqui ou aqui? Põe no lugar certo. Boa pergunta, mano. Cintura pra mim é em cima do umbigo, certo? É em cima da camisa, não. Você vai ganhar um bom pedaço aí de cintura. Era pra ter feito essa porra antes de passar a tinta, né? É. Deu 13, um pouquinho mais de 13 aqui. 13 polegadas? 13 polegadas. Agora vamos converter essa porra aí. 13? 31, né? 13, pô. Tava aqui, cara. 31, não é 13. Você tava de cabeça para baixo. Ah, eu tava de cabeça para baixo. 31. Burro, dá zero pra ele. E aí? 31 polegadas, converte aí, Bruno. O que significa isso, mano? Deixa eu ver aqui. Conversão. Bom, então é isso. 31 polegadas dá 78 centímetros. Imagina na trave aí. Mano, a cintura de 78 centímetros é muito pouco, velho. Vamos ver quanto que tem a do Blazer? Olha isso aqui. 180, meu irmão. 180, o moleque tem quase 2 metros de cintura. Tem 2 Diogo ali, né? Tem 2 Dioguinhos ali. Ridículo. 78, quero... E amanhã a gente pode bater a prova. Vamos fazer outra amanhã. Vamos ver se realmente a cintura diminui de um dia pro outro.
Você não tem essa dúvida? Dúvida eu não tenho, porque eu sei que diminui. Mas às vezes no espelho, no aspecto... pra caralho pra saber quanto vai ficar, mano. Às vezes no aspecto parece que é menor, mas de repente na fita não. Ah, não, diminui. Será? Então amanhã a gente vai fazer antes de subir no palco. Bora. Tá? Fechado. Então é isso aí, rapaziada. Se você mediu tua cintura aí, coloca aí quanto que tu tem de cintura. E eu acho que o Diogo, por enquanto, top ranking da competição dos Miss Physique do mundo, de menor cintura do bodybuilding Miss Physique do mundo. Baby, pussy can't chat enough. Yeah, baby.